Galera, nosso amigo gato acabou de chegar em casa e vamos lá dar aquele recadinho pra ele, né? Avisar pra ele que a minha irmã entrou no canal também, viu? No canal dele. Vamos lá e bora ver o que é que ele vai falar. Vamos lá. Bora. Isso é meu, Mateu, uau, uau, uau. Tá grande, hein? Te abençoe, meu amor. Mas tá tudo escuro daí. Esse recado meu amigo gato. Não sei como é que tá o temperamento dele. Como é que tá o juiz dele hoje? Ave credo. E o que será? O que ele vai falar? Meu amigo gato! Faz lá, vem. Aí, rapaz. Aqui é gato. É parceiro. Porque aí vai ficar no escuro, aí. E aí, meu amigo gato? Já tava com saudade, homem do senhor. Eu já tava morrendo de saudade já, homem. É, a sua saudade é assim, né? Minha apoio, homem. Saudade é assim. Olha a tua vida que esse lugar aqui, sem tu aqui. Parece que paralisa tudo aqui, homem, cara. Paralisa tudo por quê? Sei lá, fica um vazio aqui sem tu vazio? Aqui. Vazio? Não, apoio, cara. Não, porque eu tô aqui e tá cheio. É? Porque eu tô aqui e tá cheio. Não, então quando chega aqui, quando tu tá aqui, enche tudo. Quando tu sai, fica um vazio aqui, fica um vazio. Aí é pra ficar aqui a vida toda. Não, sai, mas eu digo que fica lá. Tá pegando aí? Qual é o vazio? Oi? Qual não, é o vazio? Não, o vazio assim... Diga alguma coisa, o que é que você quer comigo? O vazio que eu digo a você... Vazio é uma vazia. É, o vazio que eu digo a você é tipo assim, a gente fica com saudade, aí a gente se traz um vazio, entendeu? E agora, daí que eu cheguei... Cheguei agora, o que é que acha? Encheu o vazio, Tá acontecendo um negócio aí e eu vim agora falar com você. Tá acontecendo. Agora eu quero saber o que tá acontecendo. Eu tô até um pouco meio... Rapaz, eu tô pensando como é que eu vou dizer a tu isso aqui. Rapaz, se tiver pensando... Rapaz... Se for pensando, se for segredo, você não diga. Será que tu vai gostar? Então fica com um segredo pra você só. Será que tu vai gostar, gata? Se eu vou gostar? Se for coisa boa, eu vou gostar. Se for coisa ruim, eu vou me agitar, né? Não, não é coisa ruim não, rapaz. É só... Aí, então assim, eu vou gostar, né? Ah, é só... coisa boa. É, não é coisa ruim não, é só pra você ficar sabendo. Ó, eu vou direto ao assunto. Vá. Ó, minha irmã, Kika, entrou no teu canal também. Entrou no canal? Oi. Entrou no canal também. Tá virado na gota, viu? E pronto, eu vou achar boa. E a galera tá gostando dela. E eu, se ela... Então, sabe como é que tu faz? Se ela entrou no canal, se tem mais uma vaga, tu bota o esposo dela no meio. E Guga também, ó. A galera gostou de Guga. Vem de menor? Sim, oxe, tudo agora. A galera gostou muito de Guga. Foi a maior resenha, eu fui pescar com ele no mundo, foi a maior resenha. A galera gostou muito dele, viu? De então, Guga, foi. Aí quer dizer que você tá com sua irmã no canal? Sua irmã? É, eu com quem que é? Guga também. É. Que é de menor, chama aí. E agora o senhor, né? E agora é. O senhor é o primeiro. Eu pensei que você ia ficar com eles. Que a mim não tinha problema que você deixou isso de lado. Nada. Mas se você quer que eu saia do seu canal, meu filho, eu saio. Não sai não, rapaz. Que sai? Eu saio na hora. Eu tô dizendo a você que elas entraram também, né, pra você saber. Então se entrou, tá tudo bem. É bom porque fica tudo certo, fica tudo bom. Agora, se você quiser ficar com eles no canal. Ou então colocar mais, é bom que é muito legal, muita gente nos canal, porque eu tenho com certeza fica tudo forte. É isso aí, é. Vai ficar forte. Ô gato, pra eu ficar mais feliz ainda, se eu pedir uma coisa aqui agora, pra tu fazer, tu faz. Agora. Eu não vou dizer que faz, pode ser outra coisa errada. Não, é errado não, é negócio bom, rapaz. Você não pergunta a mim, se pedir se eu faço, você vai dizer o que é. Não. Se der pra fazer, eu faço. Que o senhor tem na mente, era só pra cantar um pedacinho de boladinha aí, somente aí, rapidinho. Um pedaço de embolada, rapidinho pra mim aí, na moral. Pra que aí? Eu tô cobrando muito, sabe? Manda a gata cantar um pedaço de embolada aí. Eu não canto mais embolada só. Qualquer, olha aí. O que se eu cantar pra mim, eu vou aceitar. Qualquer pedra, o que tiver na sua mente aí? Qualquer um. Quer dizer que você quer uma embolada no canal? Sim, vá. A galera pediu pra você cantar uma embolada. Só qualquer outra embolada aí. Vá. É verdade ou é mentira? É verdade, é sério. Então eu vou cantar. Oi! Vou cantar. Eita, tá sério. Tá vendo aí, galera? Cheguei de boa aqui, ó. Nosso amigo gato aí vai cantar um pedacinho de embolada pra nós agora. Todo mundo vai assistir hoje. Nosso amigo gato
cantar uma embolada. Cenourinha. Olha, eu posso dançar um pouquinho? Olha, embolada, a pessoa dança assim, olha. Vai, que pega nem viada assim. Agora, vai dançar que nem viada? Não, vou não. Mas eu tô com a minha coluna um pouco doendo, mas eu danço do jeito que eu quero. Aí tu é dançar que nem descer que tu ia fazer, tu é mais boa a coluna, vai terminar tu malhação de novo. Não, vai, porque senão parou, dá um paralisando lá. Só um pedacinho, liga do lado, viu? Assim não, cara. Não, eu tô cantando. Tu já viu que o Marco tá que nem viada? Ah, por favor, vai que eu tô. Oxi. Não, porra. Mas deixa eu fazer. Não, não, vai terminar errado esse embolado aqui. Ah, tá bom, tá bom. Eu não faço de mentira, nunca menti pra ninguém, mas vou contar lá pra tu aqui na nova terra. E tu diz o quê? Eu não vou dizer nada, eu queria dançar, mas você não quer que eu dança? Tu nem diz. Eu posso dançar do jeito que eu quero? Eu não gosto de mentira, se você não quer dançar, que nem viado. Eu não gosto de mentira, nunca menti pra ninguém, pode contar lá pra tu aqui na nova terra. Na minha terra o arroz se dá em qualquer barreiro, com outro dia tá dando isso, é se não for ninguém, cada cacho dá mil quilos, cada caroço vai querer um. Bora, pô! Eu não gosto de mentira, eu não minto pra ninguém, vou contar a fatura aqui na minha terra tem. Ei! É do quintal da minha casa, um pé de feijão nasceu, eu comi só a metade, e o resto do gado comeu, comi 120 sacos, foi o que aconteceu. Eu não gosto de mentira, nunca menti pra ninguém, eu vou contar a fatura aqui na minha terra. Arrancar um pezinho de mandioca e a goma já vem cozida, toda feita tapioca e a farinha só comer já é pirão, tá toca. Eu não gosto de mentira, nunca menti pra ninguém, mas vou contar a fatura aqui na minha terra. E o pitinho na minha terra só de quilo pesa 80 e o capote pesa 100, inseto no que você vê e o peru assim que nasce da toca da você. Mentira, nunca menti pra ninguém, pode escutar a fatura aqui na minha terra tem. Encontrei um urubu, o bichinho era pequeno e voou do mundo louco, com jumento em cada pé e no bico um boi levou. Não gosto de mentira, nunca vi que tá ninguém, pode escutar a fatura aqui na minha terra tem. Na minha terra o mosquito. Mosquito? Tu é dessa que nem um viado, rapaz? Vai, curto no mosquito. O mosquito em minha terra, o povo é importante, o campo é outro pequeno, maior do que um gigante, uma formiguinha preta, maior que nem um elefante. É fone, pô! É, eu não gosto de mentira, eu não minto pra ninguém, mas eu vou contar pra cenourinha aqui na minha terra tem. E eu não gosto de mentira, eu não minto pra ninguém, vou contar pra cenourinha aqui na minha terra tem. É isso, rapaz, deixa de cenourinha o quê, lascado? Ah, cenourinha. Cenourinha o quê, lá? Tu quer que eu pare de bolar, cara? Vai. Então, olha, a coisa mais linda do mundo é esse negócio de cenourinha, pô. Eu não quero saber desse negócio de cenourinha, não. Ah, cara, eu vou chamar de cenourinha. Na minha terra, uma vaca pequenininha e malfilhada, do que de pintilaleiro, dá 1.000 litros de palhada. O outro tinha aquele que dá 20 toneladas. Eu não gosto de mentira, eu não minto pra ninguém, vou contar a fatura que na minha terra tem. Aí um dia eu fui pegar piaba no açude de rastuda, me cheguei numa piabinha, tentei segurar no pão e a piaba deu um pão que arrombou o açude. Vou contar a senhorinha que na minha terra tem, vou contar a embolada que gato começa a pegar. Não é assim não, pô, já vim com o senhorinho de novo, é assim, ó. Olha, eu não gosto de mentira, nunca menti pra ninguém, pode escutar a fatura que na minha terra tem. Coque, o coqueiro vingou baixo, bateu um avião nele, caiu um coco do caixa, a pega tapou o rio, a água fez um riacho. Não gosto de mentira, eu não menti pra ninguém, vou alantar a fatura aqui na minha terra tem. Plantei um grão de milho numa croa de areia, mas tive que conhecer por causa de uma cheia de uma espiga, mas pequena deu uma tonelada de meia. Não gosto de mentira, não vou me quitar ninguém, eu vou contar a fatura aqui na minha terra tem. No açude de Justino, tirei 1.000 litros de banho e doei pra medicina. Do cacho jabuti deu pra fazer uma piscina. Não gosto de mentira, nunca menti pra ninguém, pode escutar a fatura aqui na minha terra tem. Mas que negócio de porno é esse, rapaz? Tá que nem viada. Oxi, eu já tava. Me melão pequeno lá na minha geração. Perdeu seu jumento 9, eu não acendo no sertão. Eu vim escutar um jumento dormindo dentro do melão. Não gosto de mentira, nunca menti pra ninguém, pode escutar a fatura. Que eu apanhei em Pernambuco, quando eu fui colher a salva, quase que eu fico maluco com o carrudo mais pequeno, deu 2.000 litros de suco. Não gosto de mentira, não vai mentir pra ninguém, vai escutar a fatura aqui na minha terra tem. Vem cá, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom.
cara. Agora manda, o cara, manda a galera botar pra roubar no pai, mete o dedo aí. Aperta o dedo com força no canal desse lascado aí, ó. É isso aí. Aperta o dedo com força, galera. Vamos ficar agora. Aperta o dedo com força, galera. Galera, galera. É isso aí, um abraço aí pra todos vocês aí, galera. Aperta o dedo com força no canal desse lascado, galera. Compartilha, dedo deixa força. O like. Quero ver apertar o dedo com força no canal desse galera pra rua fogo. Olha, aê, cacete. Agora, eu posso chamar você de chuchu ou senhorinha? Olha, você não pode chamar eu de nada mais. Cara, é isso aí, ó. Não me chamo nem de chuchu, não me chamo nem de chuchu, nem de cenourinha, nem de pipi. Mal o senhor disse, moço. Olha, você não chama de cenourinha, não, que eu vou aburrar de novo. Eu disse que eu só podia pegar a sua orelha, você me chama. Olha, você tá se disse, porra? Você tá me chamando puxando a minha orelha, já? Galera, ó, acho que deu coçando a orelha. Foi agora, vi. Foi. Tu tá com sarra no dedo? peguei sarra aqui já, galera, peguei sarra aqui já, que botou a mão aqui já, peguei sarra. Aqui que lascar, tá com o dedo no Zé de Odália, pô. De Odália? Tu pegasse em bosta, foi? Tu pegou em bosta, porque vi que tu pegou em bosta, já deu frio na minha orelha. Então vai puxar a torre. Tu não pega mais na minha orelha. A torre é grande demais, cara. Aí ela fica bem molinha aqui. Olha, plantei um assim, mete de girimu, numa prova respeitada. Tirei a metade pela metade da calhada. Eu enchi uma Mercedes, mandei pra serra pelada. Ei, essa aí, galera.